Apresentação Divinos, canal Lendas de Lune Oficial. Aí tô mostrando as almas do Divino 1 ao Divino 5 ali. Tá faltando só do Divino 6. Vamos para o Divino 1. As missões. Só entrar na Praça Divino para pegar as missões. Divino 2. NPC do Divino 3. Lembrando que para jogar o modo divino você precisa ter pelo menos um renascimento, porque ele é de 70 a mais. Vamos para o Divino 4. Querem mais vídeos? E seu gosto aqui no canal Lendas de Lune Oficial? Então entre em algum grupo na descrição de qualquer vídeo recente. E deixe a sua informação nos nossos grupos de jogadores. NPC Divino 5. Lembrando, para encontrar esse preciso, tem que entrar na Praça Divino. Mestre do Divino 5. Divino 6. É isso aí, quem gostou do canal, inscreva-se e vamos nessa. Não perca tempo, venha fazer parte do canal Lendas de Lune Oficial. É isso aí. Thank you.